Esse que tá ali é de picar, essa multidão então é um quarentão. Ué, de picar. Ué, qual é a ideia então? Ué. Porra! Xê! O que fez esse mamo? Esse é ligado, está aqui, não vai lá nem de carro, nem de moto. Oi, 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 Vamos dar, mano. Não, Não pagaste propina, mas já não tem paz. Cada um quer puxar a brasa pra sua sardinha, desse jeito nos assamos. Somos todos irmãos olhando pelo meu bondão. Ué, você não é?